Pessoal, hoje eu vou contar para vocês a história desse instrumento aqui, ó, que é uma coisa muito interessante, muito pouco conhecido aqui, mas parece que não é muita coisa, mas é um instrumento muito sério. Então vamos lá que eu vou contar para vocês a história dessa belezinha aqui. Pessoal, esse instrumento aqui, isso aqui é um instrumento musical muito importante aqui na América do Sul. Eu vou contar como eu cheguei até ele. É o seguinte, esse instrumento é tocado por uma etnia de povos originários lá do Chaco Argentino, pela etnia Qom. A etnia Qom pega os povos, abrange os povos Tobá e Pilagá, e são dois grupos étnicos, né, que tem no Chaco Argentino, ali indo da cidade de Resistência, Clorinda, Formosa. É o seguinte, Resistência é aquela cidade que o Brasil foi jogar uma vez e apagaram as luzes do estádio e o jogo foi adiado. Eu viajava para Salta, quer dizer, viajo para Salta de vez em quando e eu passo pelo Chaco Argentino, eu já passei ali várias vezes. E uma vez eu estava em Resistência, na rodoviária de Resistência tinha um instrumentinho desse aqui, um tipo de rabeca de uma corda só, feita com a corda dela é feita com rabo de cavalo. Eu vi isso aqui na rodoviária para vender assim, num quiosque, alguma coisa assim, né? Eu falei, ah, isso é um brinquedinho, né? Não dei nem atenção e tal. E aí eu fiquei em Resistência, eu acho que 2 dias. De vez em quando eu fico lá antes de subir para Salta, né? Às vezes eu estou descansando, às vezes eu estou de bicicleta, né? E às vezes eu estou consertando a bicicleta e tal, porque ali é a última cidade que tem assim organizada antes de entrar no Chaco mesmo, que é um estradão reto de quilômetros e quilômetros e não tem muito pouco povoado. Então eu estava ali os 2 dias, eu estava precisando de uma internet. E eu fiquei sabendo que tinha uma biblioteca municipal e tal, e lá tinha uma internet, podia usar, né? Até estrangeiro podia usar, e que não pagava nada e tal. Eu falei, oh, beleza, aí eu fui para essa biblioteca municipal aí,
Quando eu cheguei na biblioteca, eu vi bem na parede, assim, na frente da biblioteca, tinha uma fotografia enorme, um cartaz enorme, né, de um homem tocando esse instrumento aqui, tá? Quer dizer, um instrumento similar a esse aqui, pequenininho também, uma latinha queimada com um bambu e uma cravelha. O nosso é um cartaz enorme assim, tal, falando da cultura Kwon. Aí eu comecei a perguntar pro pessoal, né? O que significava e tal. E começaram a me mostrar na internet também. Começaram a me mostrar tudo que tem em volta desse instrumento. Isso aqui se chama Inviké. Inviké é um instrumento folclórico usado por essas etnias e aí, né? É muito antigo, não se sabe. Antigamente diz que era feito com cabeça de animal. E agora eles usam lata. E ele é tão antigo quanto a vinda dos espanhóis, de não se sabe direito a origem, né? No folclore, na lenda que diz que esse instrumento aí é o seguinte, era um índio que era muito feio. Ele era muito feio, não conseguia casamento, né? Não conseguia arrumar mulher. E um deus deu para ele esse instrumento aí, para ele hipnotizar as mulheres, tá? Agora, tem vários grupos folclóricos nessa região aí do Chaco Argentino que usa esse instrumento aqui até hoje, e tem vários grupos, tem até um grupo de hip hop. Eu estava gravando e a bateria acabou. Como eu ia dizendo, tem até um grupo de hip hop que usa esse tipo de instrumento aqui, tá? Porque ele faz parte da identidade desse pessoal, né? Então é assim. Todos os nossos países vizinhos aqui, Argentina, Peru, Chile, Bolívia, Paraguai, todos eles têm rabeca. Vários tipos de rabeca, tá? Do Chaco argentino até Salta, eu conheço quatro etnias que tocam esse tipo de. Não esse tipo aqui, mas que tocam o instrumento de arco, né? E então é isso. Esse instrumento está aqui na minha coleção particular. Eu tenho uma coleção grande aí de muita coisa. Muita curiosidade, né? Muita coisa, como se diz, muita coisa interessante para se ver, que eu fui juntando durante minha vida, né? E agora tá aí no meu acervo. Isso aqui é só uma pequena parte, né? Das coisas que eu tenho aqui. Então é isso aí. De vez em quando eu vou focar em um instrumento, em alguma história assim para contar, tá bom? E esse aí foi o dessa nova oficina aqui, onde o acervo está agora. Esse é o primeiro instrumento, é o Inviké. É um instrumento que eu estou mostrando para vocês agora, tá bom? Mas vem mais por aí, vem mais novidade por aí, tá bom? Um abraço aí, tudo de bom para todo mundo.